Oi, eu sou o Lucas e bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre todos os livros que eu li durante o mês de agosto de 2021. No mês de agosto, na verdade, eu terminei de ler muitos livros que eu comecei em julho. Então por isso que essa lista aqui está gigante e ainda tá faltando um outro livro aqui que eu li em e-book. Eu tenho essa mania de ler muitos livros ao mesmo tempo. E aí acaba que em alguns eu dou muito um gás e termino. E outros eu vou, tipo, indo bem aos pouquinhos, vou lendo, aí daqui a 10 dias eu leio mais um pouco. Então acaba que por isso fica parecendo que eu sou esse monstro que leu tudo isso aqui. Mas assim, não foi bem exatamente isso. Aqui na descrição, como sempre, vai ter todas as informações que vocês precisam sobre esses livros, incluindo a minutagem em que eu falo sobre cada um deles. E é claro também o link lá da Amazon para vocês garantirem esses livros, e se vocês fizerem isso, vão estar ajudando muito o canal a continuar crescendo. Vocês, sem nenhuma ordem específica, o primeiro livro que eu tenho aqui é The Perks of Being Wallflower, do Sifu Shibosky, também conhecido como As Vantagens de Ser Invisível, também conhecido como o meu livro favorito da minha vida. Essa daqui é uma edição que eu comprei no ano passado na Black Friday e ela é lindinha, acho muito fofa. E eu fiz essa releitura pela primeira vez em inglês. Eu tenho esse costume de ler o livro As Vantagens de Ser Invisível de vez em quando e eu nunca tinha lido o material original. E eu acabei vendo que realmente, tipo, as frases que me marcaram em português também me marcaram em inglês. E algumas, na verdade, até outras que eu não tinha parado pra pensar assim em português, enfim. É um livro maravilhoso. Basicamente, se você ainda não conhece essa maravilha, é sobre o Charlie, que é um menino que ele tá entrando no ensino médio e ele tá passando por vários problemas pessoais na vida dele. E o livro é todo escrito em cartas que o Charlie vai mandar diretamente pra você, porque você vai ser uma pessoa que vai entender o que ele está passando. E ao longo dessa história, a gente vai conhecendo mais sobre a vida do Charlie, sobre o como que ele vai tentar sobreviver ao ensino médio e também sobre os dois melhores amigos que ele vai acabar formando ali durante esse ano, que é a Sam e o Patrick, que são também dois personagens maravilhosos. É impressionante que como cada vez que eu leio esse livro, eu me identifico com um personagem mais do que o outro. Eu já fui literalmente todos os personagens, inclusive até os personagens secundários. Obviamente eu chorei de novo relendo esse livro. Uma coisa pra comentar sobre a edição em inglês especificamente é que a leitura não é tão difícil assim. É usado um vocabulário muito básico em que, se você entende um pouco de inglês, muito provavelmente você vai entender tudo que se passa aqui dentro dessa história, porque o próprio Sifu Shibosky, ele não usa palavras muito rebuscadas, e quando ele usa, logo depois o Charlie explica o que que é, porque justamente o livro é escrito por um adolescente, então ele não vai escrever de uma maneira muito difícil. Outro livro que eu tenho pra comentar aqui também é Tudo o que Leva Consigo um Nome, do Francisco Malman. Esse livro aqui é um dos próximos lançamentos lá da firma. Esse livro aqui, na verdade, é um livro de poesias, então cada página vai ter um trechinho de uma poesia diferente. Tem poesias que vão ser praticamente a página inteira, tem poesias que vão ser, tipo, três palavras. Esse livro, ele é escrito de uma maneira muito curiosa, porque às vezes ele acaba trocando o gênero de quem ele está se referindo. E isso é feito de uma maneira muito normal e muito comum, assim, não faz uma grande questão, uma grande reflexão em cima disso. É basicamente como se a pessoa estivesse encarando que a pessoa que ela está se referindo é uma pessoa não binária. Num grandíssimo resumo, isso aqui, na verdade, é uma coletânea de poesias que o protagonista está fazendo para Fernando, que é a pessoa que, aparentemente, eles tiveram uma relação algum dia. Eu tenho minhas teorias sobre o que aconteceu, sobre quem é essa pessoa que está falando, enfim, várias questões assim. Então, se um dia você ler, por favor, me chame pra conversar, porque realmente eu tenho muita curiosidade pra continuar falando sobre isso. E assim como isso aqui fala sobre um término, vai ter literalmente todas as fases do luto, digamos assim. Então o início, ele é muito, tipo, agressivo e, tipo, morra você. O final é jamais do tipo, ah, tudo bem, eu não me importo com você, eu quero que você, tipo, suma da minha vida. A primeira poesia é a que literalmente dita o tom da história, e eu vou ler aqui rapidinho pra vocês entenderem do que eu estou falando. Trago-lhe boas notícias. Finalmente será demolida a parede e instalarão pra mim uma janela. Nem posso acreditar. Depois de tanto que insisti, agora verei a ponte. Agora verei o caminho que fizestes ao fugir. Fernando, a vida é terrível, mas disseram-me que às vezes se descansa. E eu daqui mal posso esperar. Papapum. É realmente uma leitura completamente diferente da minha zona de conforto. Eu não sou muito de ler poesias, mas eu gostei muito, né? Visto aqui que eu fiz, tipo, várias anotações. O próximo livro que eu li esse mês também é uma leitura que está super hypada aqui no BookTube, que é Vermelho, Branco, Sangue Azul, da Case McQuinton. Comentei sobre esse livro no último vídeo que eu fiz aqui no canal, que era sobre Realiza LGBT. E esse livro aqui a gente vai conhecer a história de um menino que ele é filho da presidente dos Estados Unidos e do príncipe da Inglaterra.
E acaba que os dois, eles vão ter um relacionamento ali, né? Eles vão acabar se pegando. Não vão ter cenas explícitas da pegação, mas de vez em quando eles vão falar umas coisas mais um pouco picantes. Não vou entrar em muitos detalhes sobre a história em si, porque realmente isso de os dois inevitavelmente vão se pegar é o máximo que você precisa saber, porque era o que eu sabia e foi assim que eu me surpreendi. Questões sobre esse livro. Primeiro de tudo, ele é uma leitura muito demorada. Pelo menos assim, pra mim. Olha, menino, demorei pra engatar nisso aqui. Nesse livro aqui, a Casey, ela fez uma escolha de colocar muita informação em pouco espaço de tempo. Então, em um parágrafo, às vezes, a gente vai avançar um mês na história. E às vezes, os capítulos, eles vão ter, tipo, muita coisa acontecendo. E vai parecer que você, na verdade, está lendo, tipo, um livro de história. Lá pro final, os últimos capítulos são praticamente inteiros sobre uma, duas, três cenas no máximo. Então faz com que tudo fique correndo muito mais rápido, o que pra mim foi maravilhoso, porque eu consegui, nesse finalzinho, engatar e terminar logo. De qualquer forma, eu gostei muito da história. Eu só realmente esperava que tivesse mais romance ainda. É, ficou uma coisa de romance, mas não é um romance do tipo, a todos os momentos eles vão ter momentos ali juntos, coisa mais separada, justamente porque um está morando nos Estados Unidos e o outro está morando na Inglaterra. Mas de qualquer forma, é uma história muito legal. Eu tô muito, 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 muito curioso pra saber como vai ser a adaptação disso aqui. Se eu não me engano, vai sair na Amazon Prime. Então, só espero que seja bom, porque esse material aqui, original, é muito, muito, muito divertido. E a adaptação tem tudo pra ser incrível também. O outro livro que eu li esse mês também foi Maldito Ex, do Juan Julián, que é a sequência de Querido Ex, também, do Juan. Os dois livros, eles se passam no mesmo universo, mas eles meio que recontam uma história do outro. No Querido Ex, a gente vai conhecer a história no ponto de vista do ele, que é um menino que não tem nome. E no Maldito Ex, a gente vai conhecer a história no ponto de vista do Thiago, que é o Querido Ex, ou o Maldito Ex. Por estarmos conhecendo a história em outro ponto de vista, nós vamos também entender de que todas as histórias do mundo têm dois lados. Tanto o lado certo quanto o lado errado. E nesse caso daqui, quando você lê os dois, você tem que meio que decidir qual lado da história você vai ficar. Nesses dois livros, a gente entende de que os dois personagens, eles são muito complexos, no sentido de que eles não deveriam estar juntos para começo de conversa, porque se as coisas deram errado, era porque eles insistiram em ficar juntos, porque tinha muitos sinais ali de que não ia dar certo. E nesse daqui, a gente começa a ver que o outro personagem também fazia algumas coisas que não eram muito legais. Então acaba que no fim das contas, a gente descobre que todo mundo erra, todo mundo faz besteira e tá tudo bem. Bom, dependendo da besteira. Esse livro daqui foca mais no término do relacionamento do que durante o próprio relacionamento em si. E esse daqui, ele já vai lá na infância do Thiago, vai vindo aos pouquinhos, passa pelo ensino médio, passa pelo reality show que ele vai participar. E também passa ali, obviamente, pelo momento do caos que acontece nesse livro daqui. São leituras muito legais, mas não é pra qualquer um, né? No caso aqui, desses dois livros aqui especificamente, a gente tem coisas muito mais pesadas e coisas muito mais adultas. Então, se você é jovenzinho, não vale esses livros. Outro livro que eu li esse mês que também foi LGBT é Vardo, A Ilha das Mulheres, da Kieran Millwood Hargrove. Esse livro aqui, ele é um romance de ficção, ou seja, inventa coisas, mas que é baseado num evento real que aconteceu em Vardo, lá na Noruega. Basicamente, lá em 1600 e muito tempo atrás, rolou de fato um naufrágio em que morreram praticamente todos os homens dessa ilha. Se hoje em dia as coisas estão começando a mudar para que as mulheres possam fazer coisas que são taxadas como coisas de homens, imagina lá em 1600. Então, assim, realmente era uma época muito perigosa para se viver como uma mulher. O período em que esse livro se passa é bem o iniciozinho da Inquisição, que é justamente quando pegavam-se mulheres e, tipo, colocavam culpa nelas em tudo, basicamente. E, inevitavelmente, algumas mulheres dessa ilha aqui, elas vão ser acusadas de bruxaria por terem feito um naufrágio, sabe? Tipo, nem faz sentido. O livro, ele começa com o naufrágio acontecendo, e essa parte em si mais pesada, digamos assim, da Inquisição, vai acontecer mais pro meio, pro final. Ao longo dessa história tem muito mais coisa que vai acontecer, principalmente um romancezinho ali, mas assim, é um romance bem de leve. Eu não vou nem dizer que é um romance, porque vocês vão criar expectativa. Mas, de novo, como estamos aqui falando de 1600, era o que eles viam como possibilidade de romance. Então é aquela coisa de encostar na mão, de falar mais perto, de sussurrar coisas no ouvido. A gente vai ver que duas personagens, elas vão se descobrir como, no mínimo, bissexuais, né? Porque elas se relacionam com homens, então a gente não sabe se elas são lésbicas de um modo geral, mas minimamente bissexuais elas são. E é muito legal ver essa construção
desse relacionamento, principalmente porque estamos falando de 1600, quando, tipo, mulheres não poderiam nem ter prazer, quem dirá prazer entre mulheres. É muito legal a gente conhecer essa parte mais realista e mais histórica do que realmente aconteceu, e é muito triste, realmente não vou negar que no final do livro eu fiquei, tipo, muito arrasado pelas coisas que estavam acontecendo, porque é revoltante você ler uma coisa sabendo de que isso de fato aconteceu, de que de fato pessoas foram assassinadas, porque, tipo, olharam pra sua cara e falaram de que você era uma bruxa e, tipo, você não podia fazer absolutamente nada pra mudar isso. No mundo real, se eu não me engano, 91 pessoas morreram num intervalo de mais ou menos 40 anos de Inquisição ali que rolou em Varna. Dentro desse livro, não é pesado nesse nível, então a gente só vai ver os primeiros julgamentos da Inquisição que rola em Varna. Então, é um pouco mais leve, mas é muito cruel, é muito, tipo, revoltante. O próximo livro que temos pra comentar é O Homem que Foi para Marte Porque Queria Ficar Sozinho, do David M. Barnett. E, primeiro de tudo, também uma capa maravilhosa. Eu literalmente amei essa capa. Amei. Eu amo coisas minimalistas. Não preciso explicar muito da história, porque o título já diz tudo. Nessa história aqui nós vamos conhecer o Thomas, que por muito acaso, por muita coincidência, talvez muito azar, talvez muita sorte, ele foi o escolhido para ser o primeiro ser humano em Marte, para quando de fato a equipe que vai povoar Marte, fazer tudo de lance lá, chegar. Mas isso ali vai ter um intervalo de uns 10 anos, mais ou menos. Então, assim, ele vai ficar um bom tempo sozinho. O livro inteiro é a viagem que ele está fazendo da Terra para Marte. E isso poderia ser muito chato se a gente for parar pra pensar, né? Que, porra, ele não vai ver nada. E o mais legal de tudo é que ele acaba entrando em contato, muito sem querer, com uma casinha ali em Londres, que é a casa da Gladys, que é uma velhinha que ela tem demência, e ela tem dois netos que ela tá cuidando deles. Mas na verdade mesmo, são os netos que estão cuidando dela. E os capítulos, eles são intercalando entre esses quatro personagens. E é muito divertido. É um livro que você, tipo, ri, mas aí você para pra pensar, você fica tipo, eu não sei se eu deveria estar rindo dessa situação, porque é uma situação um pouco triste, um pouco pesada. Se você já assistiu Fleabag, que também é uma série britânica incrível, maravilhosa, engraçadíssima e igualmente pesada, você provavelmente vai amar ler esse livro, porque é a vibe todinha de Fleabag. No final, assim, você, tipo, realmente pega várias lições de vida mesmo sobre decisões que a gente acaba tomando, porque querendo ou não, ele aqui vai estar tomando uma decisão que é, tipo, não tem volta. Ele vai pra Marte numa passagem só de ida, pra literalmente ficar completamente sozinho. Thomas, ele passou por muitas coisas, tipo, horríveis na vida dele. Tipo, quando eu falo horríveis, são horríveis mesmo. Que você lê e você fica triste, você fica arrasado pelas coisas que aconteceram com ele. É, como eu falei, tem alguns momentos que você vai rir, tem alguns momentos que você vai querer chorar. Eu chorei em dois momentos específicos dessa história. Uma pro meio e uma mais pro final. Não vou entrar em detalhes de quais foram os momentos, porque realmente, né, spoiler. Mas se você lê esse livro, por favor, primeiro de tudo, faça isso, leia esse livro. E depois vocês comentem comigo, porque realmente eu preciso conversar sobre esse livro com outras pessoas, porque, meu Deus. Indo já então para a reta final, outro livro que eu li esse mês também foi Nós Somos a Cidade, da N.K. Jemisin. Esse livro aqui, ele é o primeiro de uma série barra trilogia, ainda não sei ao certo. Cada cidade grande, de fato, existe vida ali. Tipo, tem um avatar que é o representante dessa cidade. Quando o livro começa, a gente vai ver literalmente o nascimento de Nova York, que vai ser dentro de um menino que é um menino morador em situação de rua, e ele é tipo todo o estereótipo de coisas que as pessoas não gostam muito, principalmente numa cidade grande. E não só Nova York vai nascer nele, como na verdade vai ser dividido em outras 5 pessoas, que são outros 5 distritos de Nova York. Muito surpreendente, eu nunca tinha lido nada da MK, e tipo, eu me apaixonei completamente. É uma leitura que é completamente diferente do que eu já tinha lido. Não é uma leitura muito comercial, nesse sentido de que vai ser completamente farofa. É um livro muito mais contemplativo, assim como foi O Homem que Foi pra Marte, porque vão ter metáforas acontecendo o tempo todo. Ela não tá só querendo dizer que as cidades são formadas por pessoas. Entende o que eu tô querendo dizer? Tem uma mensagem ali nas entrelinhas. Sempre que uma cidade nasce, ela tem que aprender a ser uma cidade, aprender a proteger aquilo ali. E o mentor disso tudo vai ser São Paulo. No caso, Paulo, que é o São Paulo. O livro, ela pesquisou muito sobre as outras cidades grandes pra ela incorporar a personalidade desses lugares dentro desse livro. E eu imagino que, consequentemente, também nos outros livros dessa série. Coisas muito curiosas também, do tipo, ela fala sobre Pompeia, sobre Atlântida, que foram um dia cidades que não conseguiram proteger a si mesmas e sua civilização do mal iminente que sempre está ali, beirando ali, né, no caos. E assim como eles comentam sobre essas cidades que morreram, Nova York tá ali, menina, na beira do caos,
porque tem sim essa força maligna que está querendo tomar conta de Nova York. Muito animado pra ver as próximas coisas, os próximos desenvolvimentos disso aqui. Eu nunca tinha lido um livro que explicasse tão bem o que é Nova York. E nesse livro daqui, nós temos essa aula de história que é maravilhosa. Realmente, tipo, a NK, ela é perfeita. Li um livro e já sei disso. Eu tô com outros livros dela pra ler. E por último, mas não menos importante, o outro livro que eu tenho pra comentar com vocês é uma das minhas leituras mais recentes, na verdade, que foi Em Fogo Lento, da Paula Hawke. Esse livro, ele me trouxe muito a sensação de A Garota no Trem, que foi o primeiro livro dela que fez ela estourar e bombar. E ele é bem parecido em alguns aspectos, mas em outros muito diferente. Nessa história nós vamos conhecer o Daniel, que é um cara que ele morava num barco, num dos canais ali de Londres, que aparentemente só é um lance comum por lá. E numa manhã qualquer, ele foi encontrado morto dentro do seu barco. E aí vai rolar todo esse burburinho de pra tentar descobrir, né, basicamente, quem foi que fez isso. Só que esse livro, ele é muito além disso. O livro é muito mais sobre os suspeitos e sobre as pessoas envolvidas no assassinato do que, de fato, sobre o assassinato. Os únicos momentos em que a polícia tá envolvida ali na história, em que estão meio que investigando o que aconteceu, é quando os próprios personagens estão sendo interrogados. Cada um dos personagens principais tem seus motivos para desejar a morte do Daniel. E principalmente, cada um desses personagens, a gente vai acabar descobrindo, que eles estão interligados entre si. Esse livro, ele só existe pelo poder da fofoca, porque todos os personagens, eles moram ali muito perto um do outro. E eles são muito fofoqueiros. Esse livro, ele é um livro que ele fala sobre alguns assuntos bastante delicados. Então, também não recomendo ele para pessoas jovenzinhas. Eu li esse livro praticamente inteiro em um fim de semana, porque eu não consegui largar. O início, ele é um pouco mais lento, justamente porque a gente vai tendo ali que ser apresentado a cada um dos personagens. E depois de um momento em que você já sabe quem são os personagens, a história começa a, tipo, ir muito rápido. O final do livro, principalmente, é muito rápido. E uma coisa muito curiosa para você ver como que o próprio assassinato não é a coisa mais importante, você descobre quem é o assassino faltando, tipo, 50 páginas pro livro terminar. E eu literalmente, tipo, vi quem era o assassino. Ok, mas eu não quero saber sobre isso. Comecei a ler mais rápido ainda pra descobrir a finalização dos outros problemas, das outras tramas que estavam acontecendo. É uma história realmente muito curiosa. Eu amei ter lido esse livro. Realmente é o livro que principalmente você termina e você quer discutir sobre esse livro. Os capítulos, eles terminam de uma maneira em que você, tipo, quer ficar lendo mais e mais e mais. Enfim, já falei muito. Esses aqui, então, foram todos os livros que eu tinha pra comentar com vocês. Se você ficou interessado em ler algum desses livros, aqui na descrição vai ter o link para você garantir esses livros na Amazon. E se você fizer isso, vai estar ajudando muito o canal a continuar crescendo. Me deixa aqui nos comentários também quais foram os livros que vocês leram esse mês, se foram livros bons, ruins, se você gostou das leituras, e também me diga se você já leu algum desses livros que eu li também. Alguns desses viraram meus favoritos, então é isso. Se você gostou desse vídeo, deixe seu joinha aqui embaixo, se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito, e nos vemos no próximo vídeo. Tchau!